yeah. It smells like cigarettes. It's lonely in here since you left your things to remind me that you disappeared. Made it clear I should leave you behind me. You know I tried to give you space. Told me I'm still in the way. Even though I'm trying to let you go, you're still too close. It smells like cigarettes and perfume. I still see your silhouette in my room. Everywhere I go now, I lose my mind. Smells like cigarettes and perfume. I still see your na função da mãe de casa, lavando a louça. Eu gosto de lavar à noite, porque aí eu já acordo com a pia limpa. Só que nem sempre eu tenho disposição para lavar a louça à noite. Mas como tem pouca louça, aí eu não liguei muito, né? Deixei para lavar hoje, eu não vou ficar lavando louça toda hora. Eu vou deixar acumular um pouquinho para eu lavar. Porque senão, gente, se a gente for lavar toda hora que sujar, toda hora a gente vai estar aqui na pia lavando a louça. Porque tem uma coisa que eu odeio. É lavar louça. E hoje eu tenho algumas coisas pra fazer, né? Eu vou ter que ir no mercado pra comprar algumas coisas da ceia de Natal que eu vou fazer com R$50. E vai ter muita receita legal. Tô com umas ideias bem legais aqui, baratinhas, pra ajudar vocês aí a fazer uma ceia econômica. Então já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho pra você não perder a notificação, porque o próximo vídeo vai ser o vídeo da ceia de Natal com apenas R$50. Hoje eu acordei bem tarde, porque ontem eu fui dormir muito, muito tarde, gente. Eu não tava conseguindo dormir. Não sei, eu acho que eu fico ansiosa quando eu vou fazer alguma coisa. É igual quando eu vou viajar, que eu tenho que acordar cedo pra viajar. Eu fico a noite toda pensando na viagem e eu acabo não conseguindo dormir. E ontem aconteceu isso. Aí eu já acordei, já tomei meu café. Geralmente, o almoço que a gente faz aqui dá pra janta também, né? A gente almoça e janta. E se bobear ainda, almoça no outro dia. Mas como a comida vai acabar agora no almoço, então eu vou ter que ir no mercado e vou ter que pensar em alguma coisa pra fazer pra janta. Aí eu já faço pra janta, já fica pro almoço do outro dia, porque eu não gosto de ficar indo pra cozinha pra fazer almoço e janta. Cara, duas vezes na cozinha? Não dá não, gente. Cansa. Aí eu sempre faço a janta que dá pro almoço, ou se eu for fazer almoço, eu faço o almoço que dá pra janta pra facilitar. Porque almoço, eu tô pensando em fazer um estrogonofe, alguma coisa assim, porque o feijão vai acabar. Então eu quero fazer uma comida que dê pra comer sem feijão. Então eu pensei em fazer estrogonofe pra mais tarde. E amanhã, que eu vou estar com um dia mais livre, eu vou lá e cozinho feijão e faço as coisas que tem que fazer. Já tô aqui no mercado, vim aqui comprar as coisas pra ceia de Natal de R$50. Algumas coisas eu já comprei e tá lá em casa. Aí eu vim aqui comprar algumas coisas que estão faltando. Aí eu acho que eu vou pegar aqui um creme de leite e tá R$2,28, porque eu vou usar 3 cremes de leite nessa ceia. 2 cremes de leite eu tenho lá em casa que eu comprei. E vou levar mais esse aqui. Eu acho que calabresa eu vou ter que comprar em outro mercado, porque aqui não vende uma calabresa. Eu só queria uma. E aqui só tem assim, ó, bandejinha com duas. Peguei aqui esse ketchup também pra fazer o estrogonofe mais tarde. Gente, geralmente quando o Diego vem comprar ketchup no mercado, ele compra desse aqui picante. E eu não gosto de ketchup picante. Aí eu sempre tento comprar primeiro, que aí eu compro o que não é picante. Agora eu vou ter que ir pra outro mercado pra comprar as coisas da ceia, porque aqui não tá compensando calabresa. Eu não consigo comprar só uma
O queijo aqui também tá bem caro. Coisa de hortifruti tá um absurdo. Eu acho que também no outro mercado tá um absurdo. Porque eu não sei o que aconteceu, gente. Batata, cebola, essas coisas, tudo ficou bem caro. Já cheguei aqui em outro mercado e achei a calabresa que vende individual. Aí eu comprei essa aqui que tá R$4. Comprei também um pouco de presunto e um pouco de queijo. Limão aqui tá R$2,99. Lá tava R$6. Aqui tá bem mais barato. Cheguei do mercado e agora vou mostrar pra vocês algumas coisas que eu comprei. Que foi ketchup e creme de leite, que é pra fazer um estrogonofe mais tarde. Aí tava faltando essas coisas. Eu falei pra vocês, né, que eu tinha comprado creme de leite pra você, mas eu acabei de ver aqui que tem 3 creme de leite e eu não precisei comprar mais. Aí esse aqui eu vou usar pro estrogonofe que eu vou fazer mais tarde. Tem também uma cartela de ovos com 20 ovos, porque hoje em dia não tem mais 30 ovos por R$10, é 20 ovos por R$10. Saudade do carro do ovo. Também comprei papel alumínio, porque geralmente no final do ano a gente sempre usa pra fazer alguma receita. Também comprei manteiga, que na verdade é margarina, né? Eu sempre falo manteiga, mas é margarina. As coisas que eu comprei pra ceia de Natal, eu botei tudo ali em cima da mesa e agora eu vou mostrar pra vocês também. E essas são as coisas que eu vou usar pra fazer a ceia. Vê se vocês já conseguem imaginar o que, que vai sair daqui. Aqui tem presunto, queijo, biscoito de maisena, 3 cremes de leite, leite condensado, leite, filé de frango. Aqui tem também farinha de mandioca pra fazer farofa, mas eu vou calcular direitinho a porcentagem que eu vou usar. Aqui também tem 3 batatas, 4 limão, uma cenoura, uma calabresa e um suquinho ali. Mas eu ainda vou comprar na padaria pão, que aqui são 3 pães por R$1. Vou comprar pão também, que eu vou tentar fazer uma rabanada. Também tem ovo, que eu também vou usar, né? Eu vou usar só 2 ovos e a cartela já tá ali dentro da geladeira. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. A sala eu já consegui organizar, tirei pó desse móvel aí, só tirei pó mesmo, ainda vou ter que dar mais uma organizada nele, né? Eu não sei o que acontece, tudo a gente bota em cima desse móvel, ele sempre vem cheio de coisa e isso me dá nervoso. Aí coloquei o tapete, arrumei aqui o sofá com as almofadas. Aqui também eu passei um pano na mesa e, cara, o nosso vidro dessa mesa aqui quebrou. Aí eu tive que comprar essa toalha aqui, ó, porque aqui embaixo, olha só, gente, tá madeira. Aí eu coloquei essa toalha aqui, que ela é ótima. Aí você pode botar copo molhado aqui, que não passa pra madeira. Aí eu coloquei essa toalha aqui por enquanto, né, enquanto a gente não coloca esse vidro. A cozinha eu ainda tenho que dar mais uma organizada, ó, tem que passar pano no chão, aquele negócio ali não é daqui, é de lá do quarto, tem que botar pra lá. Só que aqui eu já limpei o fogão e Diego lavou a louça. Gente, e olha o que aconteceu com o meu espelho também, ó. Ele tava aqui no quarto, aí começou a ventar, aí o vento bateu ali na cortina e ele tava em pé ali no canto, ó. Em cima ali do ventilador, ele tava ali em pé e ele caiu. E a gente tava dormindo, a gente tomou um susto, mais um susto. Ele caiu no chão e o ventilador caiu por cima dele. Cara, assim, fiquei muito, muito triste. Espelho é muito caro, cara. 200 e pouco reais. Eu tô pensando aqui, como que eu vou comprar outro? Final de ano, aí começa a acontecer um monte de coisa, um monte de imprevisto. O vidro da mesa quebrou, aí o vidro do espelho quebrou, aí a bomba aqui também do prédio, acho que a gente vai ter que comprar outro. Então, tipo assim, é muito imprevisto o final de ano. Tô aqui jogado no chão. A gente pensa em juntar um dinheirinho, né, final de ano, não sei o que, mas aí acontece um monte de imprevisto. É, o vidro ali da mesa, eu consigo até ficar sem. Porque por enquanto eu tô ali com a toalha, né, tá tranquilo. Mas espelho, eu não vou conseguir ficar sem, porque eu preciso de um espelho de corpo todo. Eu não tenho mais espelho de corpo todo, entendeu? Então o espelho eu vou ter que esperar pelo menos passar esse mês de dezembro pra comprar. Vai lavar o banheiro agora. Eu vou entrar, né? Vai cagar. Acontece com vocês também na casa de vocês? Toda vez que eu vou lavar o banheiro, a pessoa dá vontade de usar. Ainda bem que eu não lavei ainda, senão você tava ferrado, senão eu ia cagar lá fora, tá? Tira isso, Não vou tirar, Diego. Tira isso, cara.
Não. Finalizei aqui o banheiro. Não deu pra terminar de filmar pra vocês, porque o meu celular acabou a bateria e eu tive que botar ele pra carregar. Agora eu só vou botar um desinfetante mesmo no vaso, mas já tá tudo limpinho. Eu não limpei muito bem o banheiro dessa vez porque eu tô um pouco cansada, gente. Eu fiz muita coisa. Tem muita coisa que eu fiz que eu não gravei. Aí limpei lá o nosso quarto, fiz um monte de coisa que eu acabei não gravando porque meu celular tava com a bateria muito fraca. Acabou quando eu vim gravar o banheiro, a bateria acabou. Aí ele tá lá carregando. Agora eu vou tomar um banho. Agora eu vim aqui pra fazer meu estrogonofe porque eu já tô morrendo de fome. Agora deve ser umas 9, 9 e meia. E essa rotina noturna, como eu achei pra vocês, não é todo dia que isso acontece, tá? Não é toda noite que eu fico aqui presa fazendo as coisas, não. Eu faço isso mais ou menos umas 2 vezes da semana, que eu tiro a noite pra fazer essas coisas que eu preciso, né? Mas é muito bom quando a gente tem um dia produtivo, quando a gente consegue fazer tudo que a gente planejou fazer. Tem dias que eu fico procrastinando, aí eu acumulo um monte de coisa, eu acabo me sentindo mal. Mas ultimamente eu não tenho procrastinado tanto, só procrastino de manhã, porque eu fico muito lerda. Gente, de manhã eu não raciocino direito, não. Se eu deixar de fazer algo durante o dia, à noite eu já vou lá e faço tudo, porque à noite me dá muito mais disposição do que de manhã. Fazer hoje, graças a Deus, agora não tem mais nada pra fazer, agora é só sentar e vou procurar algum filme pra assistir na Netflix. Comenta aí se você gosta desse tipo de vídeo, desse formato de vlog, né, do dia a dia também, comenta aí se você gostou do vídeo, deixa seu like que vai me ajudar bastante. E agora eu vou assistir um filme que o nome é Trocado, então comenta aqui embaixo se você gostou desse filme, né, caso você tenha assistido. Mas então é isso, eu vou ficando por aqui, deixa seu like aí que vai me ajudar bastante e até o próximo vídeo.